Os problemas que nós atribuímos a pessoas, fatos, condições, isolados, ou próprios nossos, né, que a gente atribui a nós, não são problemas que vieram para nós. São a crença calada de bem e mal que saltou ali, naquele ponto, como uma ausência. É uma ausência que está ali sugestionando que tem presença. Tá? Ela não tem presença, é uma ausência. Ela é uma ausência que dá o hipnose, o hipnotismo de que existe. E o hipnotismo? Não tem. Por isso que é nada. Esse é o princípio seguinte. Tá? Não, vamos continuar, deixar isso aí. Chegou a sugestão. Essa sugestão, até o ponto que eu encarar dessa forma que eu estou falando aqui, vai ser algo presente que eu vou ter que tratar. Certo? Então, por exemplo, a dor de cabeça. É uma presença, uma dor de cabeça? Então, o que eu estou dizendo é que tem uma dor de cabeça surgindo ali, mas ela é uma ausência, porque aquele ponto está sendo ocupado. Então, eu me presento. Tá? É como se dissolve o hipnotismo. O que a mente comum faz? Ela recebe a sugestão hipnótica, acredita que aquela sugestão hipnótica é real, né? E o poder único ela dá naquilo. Então, onde estava a ausência, ficou a presença que ela deu. Está confuso? Só tem uma presença, que é Deus. Só tem uma presença, que é Deus. Então, tudo aqui está sendo ocupado por Deus. Onde chegar uma pessoa dizendo que está dor de cabeça, tá? Essa dor de cabeça, ela é uma ausência. Mas se eu reconhecer, olha a dor de cabeça aí, eu tenho poder. Tá? E não tem. De si não tem. Porque só existe um poder que está dentro de mim. Percebe? Agora, a partir do momento que eu falo assim, olha a dor de cabeça aí, agora precisa aplicar princípio para dominar essa dor de cabeça, já perdeu o poder. Está pegando agora? Está pegando porque está aí dentro. Está certo? Então, bem, vamos voltar à questão. Voltou o problema, o que nós fazemos? Como resolver esse problema? Nós temos presença, tá? A ausência. Qual presença nós temos? A nossa, nós somos omnipresentes. Essa que está parecendo existir. Tá? Agora, quando eu falo assim, espera um pouquinho, como é que eu posso estar presente nessa ausência, né? Se a minha presença é harmonia e essa ausência se mostra como desarmonia? Então tem coisa errada. Certo? Onde parecia estar aquele problema? Pode estar existindo Deus. E da onde veio esse problema? De lugar nenhum. Ele não veio, não está e não se vai. O que era? Era o simples nada. Aí não veio o que era mesmo. Essa ação espiritual. Tá? Então tem essa parte. Bom, agora a gente vai explicar os três princípios, as três fases. Primeiro, impersonalizar a crença. Primeiro ponto. Sempre essas três fases estão vinculadas ao autotratamento. Então tem o autotratamento, primeira fase, impersonalizar o problema. Então, vamos supor que alguém daqui, amanhã, hoje está sossegado, e amanhã fosse aparecer um problema para essa pessoa. Uma conhecida ligou lá e disse que está com problema. Hoje ela não tem consciência daquilo. Tá? Eu estou dizendo que aquele problema que vai aparecer amanhã, ele já está aqui agora como crença universal. Ele está aqui. Ele já está aqui. Certo? Se eu tirá-lo daqui, ele não vai aparecer amanhã. Percebe como é que se constrói o paraíso na Terra? Se eu tirá-lo aqui, ele não pode surgir amanhã. Se eu não tirá-lo aqui, o que vai acontecer? Vai pintar de qualquer lado a todo momento. Certo? Então,
A gente cuida sempre do aqui e do agora. O que, que nós temos aqui agora para tratar? Nós temos um eu perfeito, eu sei, está sendo o nosso ser. E ninguém sabe como, não teve uma teoria até agora que explicasse como que pode ter parecido essa crença ilusória, né, diante da perfeição. É uma ausência que parece estar presente. Por que isso? Não se sabe. Existe teoria? Eu sei, mas oriundo de quem? Não, mas que pessoa é essa? Percebe? A questão, por exemplo, de onde vem a ilusão? Ninguém não tem explicação para isso. O que se sabe que a ilusão é nada. Se sabe que a ilusão é nada. Então, quando nós consideramos a ilusão com a natureza dela, que é nada, ela mostra que é nada realmente, e aparece a plenitude que é Deus. Tá? Então, estou dizendo isso aí porque tem gente que quer saber de onde vem a ilusão. Tem teorias. Nenhuma me convenceu, e eu sei que, pela percepção da realidade, esse mundo desaparece. Eu trabalhei, eu já tive a experiência de cura mental e espiritual. Eu sei que o objetivo de cada um ter experiência é para ter a experiência, para saber o que está dizendo. Tem uma parte, nós podemos fazer um, o que ela chama de benefício, está falando em termos de benefício, nós podemos fazer mentalmente para a pessoa. Mas a espiritual, a mental não leva a nada. Quer dizer, é melhor do que nenhuma, certo? Não leva nada em termos mais profundos, quer dizer, o conhecimento da verdade, o conhecimento de Deus, o conhecimento do ser. É preferível ter uma pessoa com bem-estar conseguido mentalmente do que um doente porque não usou o princípio mental, certo? O nosso objetivo aqui é espiritual. Mas essa parte inicial, ela é mental. A gente está falando do auto-tratamento. Só que a gente usa de forma mental sem considerar que existe um poder mental resolvendo. Né? Nós acreditamos que existe um suposto poder mental de problema que nós estamos reconhecendo como nada por Deus ser tudo. Tá? Por exemplo, a pessoa está com problema de saúde. E eu fico mentalizando para ela, essa pessoa está se curando, está ficando melhor, está se aperfeiçoando. Essa crença, como é coletiva, eu estou trocando a crença de doença para a saúde. E isso se mostra como tal. Certo? Não houve ainda a percepção do real, uma troca de crença. De início a gente acopla os dois, e quando chegar ao hábito, dispensa-se a parte mental. Por exemplo, como na crença existe o bem e o mal, existe a saúde e a doença, se o vizinho me contar que ele está doente, se eu mentalizar esse vizinho está com saúde, esse vizinho está com saúde, até eu mudar a minha crença, o que eu fiz? Eu mudei a crença coletiva desse vizinho ao doente para a crença coletiva de saúde. Ele recebe esse benefício. Mas é humano isso aí. É humano, temporário. Mas é humano. Não vou negar que existe esse benefício. Agora, na parte espiritual, é todo o outro mentalismo. Não tem esse vizinho recebendo esse benefício. E eu que estava enxergando erroneamente esse vizinho. É Cristo que está ali. De lá não precisa nem trabalhar com isso. Não, porque o de lá é Deus. Buscar, né? O de lá é sempre Deus. A crença está sempre atuando em mim. Sempre assim. Está sempre atuando em mim. Nunca no outro. Tá? Não.
Eu não tirei do outro. É. Eu localizei onde estava realmente. Eu deixei de mal localizar o problema.